Então, eu vou começar por aqui, pessoal. O padrão estava danificado, a gente teve que arrumar. Eu tive que comprar outra tampa. Na verdade, não achava só a tampa. Aí tinha que comprar a caixinha mais a tampa. A caixinha estava boa, aquele ali estava ali, só que não tinha disjuntor, roubaram, eu acho, né? E aí quando a Energisa veio, eles colocaram para mim o disjuntor, montou, colocou tudo aqui. Tiramos o mato. Agora a água só tinha uma perninha desse aparelho. E aí o que que aconteceu? Eu fui na Águas Cuiabá, né, pedi lá para religar e informei a situação que tava. Eu vou colocar um vídeo aqui, uma foto de como tava aqui do lado para vocês comparar. E a Águas Cuiabá veio. E aí eles cancelaram a solicitação quando eles viram a situação. Aí eu fui lá, reclamei, falei, ó, foram e não retornaram e não resolveram o meu problema. E também fui informada que, porque esse aqui foi arrancado, né? Eu acho que foi roubado, danificado, eu não sei, não tava aqui. A gente me informou que eu poderia abrir registrar um boletim de ocorrência, informando o extravio desse equipamento. Porque senão eu teria um custo para mim, né? E aí eu fiz o boletim de ocorrência, fui lá na Águas Cuiabá, pedi a religação e informei que tava sem esse equipamento aqui. Enfim, aí vieram, tentaram religar, eu acho que eles não estavam cientes do problema. Aí falaram que ia retornar, não retornou. Aí eu tive que abrir uma reclamação, aí eles retornaram. Em menos de 24 horas eles retornaram e tiveram que fazer todo esse estrago para poder achar lá no ó, que eles conseguiram achar o cano para fazer a ligação da água aqui em casa. Agora, por quê e como isso aconteceu, eu não sei. Aí eles só fazem isso aqui e deixa, né? E aí eu pedi pro meu tio, que é pedreiro, abriu um buraco aqui para caçar o cano que vai para a caixa d'água da casa, né? Aí, graças a Deus, estava bem perto, né? Aí tá aqui, ele vai fazer a ligação para mim e menos um problema e resolvido. Aí, aqui essa parte, a gente quer jogar um pouco de aterro para nivelar aqui, né? Porque tá esse aqui, a gente tá andando, cai, machuca. Então tem que estar rente, né? Tem que estar nivelado aqui. Dentro da casa, a gente não repara a bagunça, porque a gente teve que mudar de emergência. Então, tá tudo bagunçado, mas ainda tá em reforma. Ó, comparando o vídeo anterior, aqui era aberto, né? Nós fechamos para aumentar a sala. Aí, aqui, né, um quarto, banheiro, outro quarto, e abrimos um portal aqui. E menor, pra ganhar mais espaço. Aqui, ó. Aí ficou duas portas pra entrar. Mas essas duas portas, elas vão acabar sendo isoladas, né? Vai virar um quartinho, aquela lá vai ficar trancada. E aí eu quero colocar uma porta aqui, onde tá essa janela, a porta principal da casa. E aí eu ganhei todo esse espaço como sala. Aí dá pra colocar um sofá maior, né? Porque só tinha esse espaço aqui. Eu acho que é 2 metros ou até menos só que tinha esse espaço. E eu não gostei, ainda mais porque eu queria pôr a porta aqui. Eu colocando a porta aqui, ao abrir, ia ficar muito perto, assim, o sofá. E qual foi o problema também de quebrar aqui? A casa, ela é pré-moldada. E as paredes não são tijolos e nem bloco. Elas são feitas, assim, inteiriça de concreto e de tela ainda. Então, foi muito difícil quebrar esse portal aqui, ó. Dá pra ver o que tiveram que fazer? Deu um trabalhão.
E um risco, né? Porque a trinca que tava aí no vídeo anterior aumentou com a quebra, né? Mas foi um mal necessário para poder deixar a sala um pouco maior. Ela tava muito pequena. E acabou que a cozinha ficou pequena, né? Aí qual que é a intenção? Se Deus quiser, der tudo certo, nós vamos ver ainda aí, estamos decidindo se vamos ou não abrir aqui como que fala? Vamos abrir aqui, né? Quebrar, fazer um quadrado, tipo uma cozinha americana. Aí tirar essa porta, deixar um portal e aumentar uma peça para lá, para ser a cozinha para lá. E esse espaço virá uma sala de estar com mesa. E a cozinha para lá, que daí eu faria a cozinha maior, entendeu? Para lá. É, aqui tá trancado, então eu não vou abrir agora, porque além da porta tem que abrir a grade. Eu vou rodear e vou mostrar mais ou menos a minha ideia. E o quarto tá assim, uma bagunça. Ó, quem tá lá escondido. E veio, né? Tive que chamar um rapaz para fazer toda a fiação elétrica. Ele arrumou, ficou bem bacana aqui pra gente. Foi mais de 100, se eu não tiver enganada, foi mais de 150 metros de fio para poder fazer toda a instalação necessária. Botamos uma câmera ali, tava sem luminária, colocamos aqui. Ganhei um refletor, né, que o rapaz colocou ali para mim, para clarear um pouco mais à noite, porque como tá sem muro, tem que ter claridade, né? Aí vamos lá pro fundo para vocês verem como que tá o processo. E é isso. Aqui é a porta que eu quero tirar, né? Deixar como portal. E eu quero aumentar até um tanto aqui assim, né? Mais ou menos. Para esse espaço aqui todo virar cozinha. Ainda ter o quê? Um metro aqui pra, de varandinha. Aí aquele espaço de lá ser a lavanderia. Tipo, a gente sai aqui da cozinha, vai na varandinha e vai pra lavanderia. Tipo assim, eu quero fazer, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Quando também eu não sei. E eu tava à procura de aterro, gente, de aterro. Hoje, graças a Deus, passei ali, vi um rapaz jogando. Falei, moço, o senhor tá jogando ou o senhor tá vendendo? Não, eu tô jogando. Falei, então o senhor, por gentileza, joga lá pra mim. Graças a Deus apareceu. Apareceu não, ele veio, não cobrou nada e jogou esse aterro aqui pra mim. Aí ele vai jogar mais depois, porque vai precisar de mais. Por que que eu quero jogar um aterro aqui? Aqui é muito grande, aqui no fundo. E ele tá desnivelado com a casa. Aqui, ó. Dá pra ver. Eu não quero essa fundação exposta. Eu quero jogar um aterro no nível. Então vai bastante aterro aqui. A gente arrancou o mato. Tava meio espalhada, eu juntei aqui pro rapaz poder jogar o aterro, né? Pra não ficar em cima do mato o aterro. Eu quero descartar esse mato aqui. E é isso, pessoal. Por enquanto, o processo, estamos nesse processo. E aí eu vou contando mais quando tiver mais novidade. A gente quer pintar, né, o quarto das crianças para poder ajeitar o quarto. A gente quer pintar antes, mas estamos sem tempo no momento. Esperar o fim de semana para a gente fazer isso. Aí ali é onde foi rebocado aqui, tem que passar a massa corrida e pintar também, né? Fazer o reparo da rachadura, passar ali veda trinca. Vou tentar filmar essas partes da reforma, se possível, e vou postar aqui para vocês ir vendo. E o vídeo é esse, pessoal. Obrigada por ter assistido. Espero que tenha ajudado alguém aí.
que tá em busca do sonho da casa própria, tem que pesquisar bem, né? Tô feliz com a casa, sim, muito feliz. Desafios que nós vamos passar e agradeço a você que assistiu até o final. Deixa o like, deixa o comentário, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!